O Itaú reportou um lucro líquido de 9,4 bilhões no quarto trimestre de 2023, totalizando então o lucro de quase 36 bilhões de reais no ano como um todo. Isso representa um ROE, né, um Return on Equity de 21% e um crescimento de 16% em relação à receita do ano imediatamente anterior, ou seja, 2022. Além disso, o banco também informou, né, reportou ali que vai distribuir 11 bilhões de reais desse lucro, então, que ele teve no exercício para os seus acionistas. Isso representa então um dividend yield de 3,4% ao ano. Então, o Itaú reportou um resultado muito bom no quarto trimestre e no ano como um todo. Agora a gente vai tratar dos destaques, as principais informações que saíram nesse release de resultado. Lembrando que esse vídeo não é uma recomendação de investimentos, eu estou dividindo com vocês as principais informações que a gente teve nesse reporte de resultado aí do ano passado em relação ao Banco Itaú, tá? Então, vamos lá. O primeiro destaque foi o aumento da carteira de crédito. Então, o Itaú conseguiu aumentar a sua base de clientes, aumentar o número de pessoas e empresas que estão tomando empréstimo do banco, e isso é muito bom, certo? Outro destaque positivo desse resultado do Itaú é que a inadimplência acima de 90 dias para as pessoas físicas caiu de 4,9% para 4,4%. Isso é uma redução bem considerável. Lembrando que a inadimplência de 90 dias são, né, aquelas pessoas que estão devendo para o Itaú, ou que deixaram de pagar suas obrigações junto ao Banco Itaú há mais de 90 dias, tá? Que é esse indicador que eles utilizam aí, então, de inadimplência. Isso é muito bom, quer dizer que as pessoas estão pagando mais, aumentaram, né, a sua capacidade de pagamento das dívidas e tudo mais, e isso, consequentemente, aumenta a receita do banco. A parte de inadimplência para pessoa jurídica, tanto pequenas quanto médias empresas, não teve muita alteração, tá? Então ficou ali estável mais ou menos. Outro ponto interessante é que o banco conseguiu aumentar a sua receita recorrente na prestação de serviço. E aqui entram diversas taxas, cobranças, enfim, diversos serviços ali que são prestados, seja em conta, seja nas transações financeiras, né, as taxinhas ali de corretagem, de transação, de abertura de crédito e tudo mais. Então o Itaú conseguiu aumentar também essa receita aí na casa de 7%, tá? Que é bem interessante, né? O banco conseguiu aumentar a sua receita dentro da própria base. Lógico que ele está sempre aumentando a base, né? Mas quando ele consegue aumentar a sua carteira de crédito e aumentar a sua receita recorrente ali dentro, né, da carteira de clientes que ele já tem, isso é muito bom para o resultado. Então, esse resultado, ele coloca o Banco Itaú acima, né, à frente dos pares, né, os bancos privados que a gente tem aqui no Brasil, como Bradesco, Santander e tudo mais. Então, o resultado foi muito forte, foi muito bom, com alta qualidade, né, a solidez no Banco Itaú, que justifica, então, os indicadores de PL, PVP, EBITDA, EBIT, no caso, né, superou um pouco maiores do que os concorrentes. Mas óbvio, o Itaú está sendo mais eficiente na geração de caixa, né, na geração de valor para o seu acionista ali do que os demais bancos. E isso, por si só, já justifica os indicadores um pouco mais esticados, por assim dizer, porque, de novo, a qualidade do Itaú foi muito boa, né? Agora vamos para as expectativas para o ano de 2024. O que que o Itaú está prospectando para esse ano? Então, o banco espera aumentar o seu lucro líquido para 40 bilhões em 2024. Isso representa um crescimento de 12% de um ano para outro, que é muito bom, é excelente, né? Se a gente for pensar ali no resultado do banco como um todo, certo? Ele também está prospectando, está, né, projetando um aumento nos empréstimos e, dado que a gente tem uma queda de juros acontecendo, né, a Selic está caindo, fica mais fácil, teoricamente, para o banco conseguir emprestar mais dinheiro, seja para pessoa física ou jurídica. Isso tende a aumentar, né, a sua receita, a sua carteira de crédito e tudo mais. Então, é isso que o banco está esperando. E mesmo o banco cobrando menos juros, porque o juro está mais baixo, existem mais pessoas dispostas a pegar empréstimo. Então, por exemplo, como a Selic é 12%, várias pessoas, empresas, não pegam empréstimo. Agora, se a Selic fechar o ano a 9%, né, tipo, ocorrerem essas quedas aí que a gente está esperando, mais pessoas tendem a pegar empréstimo. Isso é muito bom para o banco, certo? Porque ele vai aumentar a sua receita. Outro ponto interessante é que o banco espera aumentar a sua margem financeira e, com isso, obviamente, lucrar mais, né, gerar mais receitas e tudo mais, os custos, taxas de transação, de corretagem e todas esses tipos, né,
de taxas que eles cobram dos seus clientes, o banco espera ter uma margem financeira maior, gerar mais receita sobre os clientes, certo? Então esse era basicamente o conteúdo do vídeo de hoje. Eu quis trazer aqui os principais números aí do resultado do Itaú, também os principais pontos, né, que te apresentaram melhoria, que merecem destaque em relação ao resultado do quarto trimestre do ano passado como um todo, bem como as expectativas do banco, né, o que ele está projetando para 2024 e se possivelmente aí vai fazer sentido para você colocar essa ação em carteira. Lembrando que aqui nós precisamos de uma consultoria personalizada, onde nós conhecemos o perfil, os objetivos de cada pessoa para indicar investimentos de acordo com o seu perfil de risco. Se quiser conhecer a nossa carteira de investimentos, a nossa carteira de ações e dividendos, entre em contato através do link aqui embaixo. Se ficou com alguma dúvida, quiser comentar o que que você achou em relação a esse resultado do Itaú e se você tem Itaú na carteira, também pode comentar aqui embaixo que a gente vai conversar com você, tá bom, pessoal? Até a próxima! Thank you.